com os abalos impostos pela classe política e pelo Supremo Tribunal Federal à Operação Lava Jato da Justiça Federal, é de se perguntar qual o futuro do combate à corrupção no Brasil. Primeiro, vamos entender o que é corrupção no sentido amplo. Equivale à ideia de decomposição. No tocante às relações humanas, está relacionado ao suborno. É o ato ou efeito de se corromper, fazer negociata em troca de benefícios indevidos, onde se favorece uma pessoa e se prejudica outra. O mais interessante é que, geralmente, o prejudicado não sabe ou não quer admitir e passa a defender o corrupto como se ele fosse uma tábua de salvação. No Brasil, a corrupção é considerada crime pelo Código Penal e também de acordo com a Lei nº 12.846/2013. Com o escândalo do Petrolão, o Brasil protagonizou o segundo maior escândalo de corrupção do mundo. O primeiro ocorreu na Ucrânia, com a fortuna incalculável do ex-presidente Viktor Yanukovych. No escândalo do Petrolão, foram apurados desvios de 6 bilhões e 200 milhões de reais em propinas, subornos, desvio de dinheiro e demissões em massa na estatal petrolífera brasileira, tudo isso entre 2004 e 2012, correspondente aos governos de Lula e Dilma, ambos do PT. A grande pergunta que se faz atualmente é se podemos continuar lutando contra a corrupção. Quando apanhados e condenados, os corruptos terminam encontrando meios de mudar a lei para se beneficiarem. E também contam com aliados importantes nas altas cortes da magistratura nacional, de modo que nenhum esforço realizado na base, Polícia Federal, Ministério Público, juízo de primeira instância, confirmação do segundo grau, nada disso tem valor diante do poder que esse pessoal acumula em torno de si. Basta ver o que aconteceu recentemente com o ex-presidente Lula, condenado, preso. Depois, o Supremo mudou a interpretação da lei para lhe garantir a liberdade. Mais recentemente, algumas das sentenças que o implicam foram simplesmente canceladas, o que lhe devolveu a elegibilidade. Sim, ele vai poder ser candidato, pelo menos até esse momento em que estamos gravando esse vídeo, vai poder ser candidato a presidente da República em 2022. A Operação Lava Jato recebeu, com essas decisões recentes, um duro recado do STF. A operação, que se baseou na Operação Mãos Limpas, realizada na Itália no começo dos anos 80. Na época, o juiz Giovanni Falcone conseguiu prender centenas de integrantes da máfia italiana Cosa Nostra, num sistema muito parecido com o que aconteceu por aqui. Em 1992, Falcone foi assassinado perto de Palermo, quando os mafiosos colocaram explosivos numa estrada por onde ele passou juntamente com seu motorista e a esposa. O Brasil assiste hoje a uma perseguição brutal contra o ex-juiz Sérgio Moro, recentemente tornado suspeito para livrar o maior chefe mafioso do país, Luiz Inácio Lula da Silva. Na verdade, de acordo com observadores da cena política e jurídica brasileira, Moro será transformado em vilão e, com isso, tenta-se prejudicar também uma possível candidatura dele à presidência da República. O STF deu, portanto, um recado muito claro, muito duro para aqueles que sonham em continuar lutando contra a corrupção no Brasil. É preciso muito cuidado. Vivemos num país perigoso, numa nação corrompida.